Fala galera, tudo bem com vocês? Bonitinho na área e olha só, estamos com mais um episódio de É Lixo ou É Luxo? Hoje estamos aqui em mais uma pilha e vamos ver o que a gente encontra de bom, vamos lá? Mas antes galera, não se esqueçam de já deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e passa a luva pra cá. Uau! Olha só essa cadeira, gente. Parece muito boa. Vamos ver se ela tá funcionando bem. Ah, o ventilador ali pra variar, né? Você consegue pegar, amor? Não. Botaram a luvinha aqui, a Jéssica com a vermelha e eu com a verde. Vamos ver essa cadeira aqui, ó. Bem detonada aqui, ó. Tá detonada, mas é uma cadeira grande. Né? É, vou botar aqui do ladinho. A rodinha tá funcionando bem, né? Papelão. Opa! O que tem aqui? Tem um par de chuteira. Oh, é Lacoste. Nossa, um tênis. Olha só. Eu achei que era uma chuteira. Mais um gênero. Oh. É, um tênis. Vamos ver se a gente acha o outro pé. Deixa eu ver. Lacoste. Acho que ele é pequeno pra você, amor. É, vamos deixar aqui. Deixa eu ver se tá o outro tá por aqui. As caixas aqui. Acho que é, talvez esteja do outro lado. Vamos ver. Tem uma caixa aqui. Tá cheia de alguma coisa, né? Mas é muito leve. É muito leve isso daqui. Talvez seja de outros cafés, embalagens. É, só plástico. Deixa eu botar na pilha de novo. Ó, pessoal, só pra entender. Quando a gente tá mostrando as coisas, a gente espalha um pouquinho pra vocês realmente poderem ver. Mas depois a gente sempre arruma tudo. Inclusive, muitas vezes, até melhor do que estava antes, tá bom? Caixa. É, só caixa mesmo. Ó, tem um modem aqui. Modem? É. Nossa. Tá aqui, ó. Os cabos aí. Sim, ó. Uma cadeira verde aqui quebrada. É, puxa dos pés. Aqui. Mais embalagem. Aqui também mais embalagem, é muito leve. Ó, às vezes tem uns sacos assim que algumas pessoas comentam assim, ah, vocês não abriram, mas olha só, ó, isso está muito leve, não tem nada aqui, é só a embalagem mesmo. Ah, mas vamos ver o que é isso aqui, ó. Ah, é um... Ah, é um exaustor, né? É um exaustor, isso. Nossa, tá bem sujo, ó. Sim, nossa senhora. Ó, uma outra cadeira aqui. Essa cadeira tá bem quebrada. Nossa. Bem quebrada mesmo. Sim. Nossa. Tá se desintegrando. Tá tão quebrada que tu só passa do lado e o ar já derruba a cadeira, tá doido? Sim. Ventilador. Mais um ventilador aqui. Tem muita caixa aqui, tá doido? Caixa. Mas alguém que tá se mudando. Não, negócio de limpeza. É, tem muita coisa quebrada, pedaços de madeira, ó. Ó, tem uns... Tem um puff aqui. Nossa, tá bem sujinho. É, principalmente aqui, ó. Provavelmente já tá um tempo. Tava abandonado. Olha só, aqui acho que tem uma... Tem negócio pra passar roupa ou é uma cadeira? Acho que é uma cadeira. Uma cadeira? Nossa, o que é isso? Parece um carrinho de supermercado aqui. Acho que é. Vamos ver desse lado aqui, amor. Tem um sofá bem velho aqui. Sim, aqui tem uma caixa. Vê o que é isso aqui. Que é uma... Ah, parece uma panela de... Uma panela de pressão aqui, mas eu acho que foi. O que é isso? Vamos dar uma olhada.
tem uma... Ah, eles sempre jogam fora faltando uma parte, né? Tá faltando uma parte. Uhum. Sim. Então tá, pelo jeito nessa filha não tem muita coisa, a maioria das coisas são quebradas, mas a gente vai dar mais uma olhada. Olha só, para quem pergunta sobre preço de carro, a gente acabou de passar por um aqui do lado, é um Jetta. Já é um pouquinho um modelo mais antiguinho, mas olha só o preço dele aqui, ó. 2.900, dá uma olhada. Olha, então, tá 2.900 esse carro. Aqui, geralmente, os carros eles são relativamente baratos. Claro, vocês não vão fazer a conversão pro real, né? Porque, por exemplo, se você ganha aqui em dólar, você vai pagar em dólar, né? Então, seria assim umas 3 vezes mais barato. Então, a maioria dos carros usados é nessa faixa, assim, 2, 3, até uns 9 mil. Então, você acha, nossa, muitos carros. Partiu para o próximo? Vamos lá. Temos aqui um fogão, a parte de cima dele. Alguns trolleys. Cadeiras. E tem aqui uma mesinha, ó. Tá faltando, na verdade, as pernas. Olha só, isso aqui é uma fritadeira elétrica. Ah, temos aqui uma gaiola de passarinho, colchão. Uma mesinha aqui dobrada. O que mais? É. Eu tô vendo que tem um ventilador ali no meio, ó. Sim, ventilador. Temos aqui aquela parte que você coloca atrás da moto. Temos alguns brinquedos de criança, alguns sapatos aqui no chão, ó. Adidas, uma chuteira Adidas. Tem muita coisa aqui espalhada, viu? O que é isso daqui? Uma cadeirinha? É, uma cadeirinha de criança. Ó, tem uma cômoda aqui. Vamos abrir as gavetas? Dá uma olhada nela. Será que a gente consegue? Vê se tem alguma coisa aí dentro. Chanel. Chanel? O que será que temos aqui? Nada. Tem alguns brinquedos, sapatos. Vamos ver, segunda gaveta. Ah, que é isso? Negócio. Ah, fantasia de. Pra botar na cabeça, né? No chapéu. Vi aqui. Uma pastinha aqui. Provavelmente deve ser a filha. Vou botar essa parte pra cá. E vamos pro outro lado ver as outras gavetas. Aqui ó, tem uma cadeira. Quebrada, é uma cadeira bonita, né? Mas tá toda quebrada. Né? Deixa eu botar isso pro lado. Vamos ver aqui. Não. Nada de bom. Que isso? Ligador. Mochila. Vazia. Tipo gaveta. Não, só papelada. Só coisa. Ó, aqui tem dois trolleys, né? Pra quando vai fazer as compras. Bota as compras aqui, as sacolas, daí fica levinho, né? Puxar. Isso daqui tá com etiqueta ainda. Ah, pois é. Mas tá faltando uma rodinha. Ok, vamos ver este lado aqui. Tem um pneu, tem lixeira. Parece que tem uma bike aí. É. Ux. Tem uma bike aqui, uma bike enterrada. Ali de baixo, é. Tem uns brinquedos ali também.
né? Outra bike lá na frente ou é a mesma? Não, é a mesma, só o pneu da frente. Vou fechar aqui. Oxi, as cadeiras estão quase caindo. Temos aqui só coisa quebrada, entulho. Uma cadeira velha aqui, só entulho, né? Por aqui a gente tem alguns móveis desmontados, quebrados. Temos a parte de uma mesa aqui, um varal quebrado. Tem algumas cadeiras aqui que ainda estão boas, estão velhinhas, mas estão boas ainda. Temos um... Ó, tem uma bola aí. Sim, temos um cooler aqui. O que mais? Ah, tem outra gaiola ali. A galera que tem passarinho, hein, essa região. Essas não são aquelas banquetinhas de camping? É a cadeirinha aqui, ó. Ah, sim. Acho que sim, não sei. Pega uma pra dar uma olhada. Ah, tá velha. É, essa aqui tá um pouquinho melhor, ó. Essa ainda tá rasgadinha. E o que que é esse carrinho? Não faço a mínima ideia. Oh, eu acho que tem um trolley ali também, ó. Ali enterrado. Sim. Embaixo. O que, que é esse carrinho aqui? Nossa, diferente. É meio estranho assim. Agora sim, pessoal. Agora o assunto é sério. A gente achou uma pilha boa. Deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês, gente. Quando não tem dias de clean-up, mas você quer jogar as suas coisas fora, eles podem fazer um pré-agendamento pra eles coletarem, ó. Aqui eles colocaram que vai ser coletado. Tem um número aqui, onde é a referência, eles sabem o horário certinho que vão coletar isso aqui. Vamos ver o que, que tem de bom, né? Bom, tem uma escada aqui, né? Escada dupla. Tem um brinquedinho aqui. Parece bem limpo esse clean-up. Ah, sim. Nossa, olha só, móvel. A gente tava precisando de espelho e eles estão jogando fora. Puxa vida, compramos um espelho recentemente, grande assim. E nossa, ele... olha só, inteirinho. Tá muito bom esse daqui. Uhum. Nossa, é, acho que eu deveria pegar ele. Uau, olha só que grande. Amor, a gente não tem cadeira pra mesa de dentro de casa. Olha essas cadeiras. Tô impressionada. Olha isso. Como é que tá as condições dela dentro? Quatro cadeiras bonitonas aqui. E todos os móveis bem limpos, não tem muito entulho, geralmente tem entulho junto. Não, esse daqui tá bem organizado, mas olha só. Eu acho que talvez é alguém que tá se mudando daqui, olha só, porque a gente viu essa placa aqui que foi vendido, sei lá, de repente alguém que morava aqui, ó, e descartou. Olha só aqui, tem um aparelho de som aqui dentro. Amor, é um som de carro esse aqui, né? Olha, eu acho que tem alguma coisa nessa mala aqui, ó. Ah, ela então tá cheia. Então vamos abrir. Mas vamos dar a volta aqui. Nossa, mas olha essas cadeiras, gente, de couro. Elas não estão nem descascadas assim, ó. Tá em ótimas condições, olha só. Aqui do lado tá um pouquinho, na verdade. Mas olha, não tá enferrujado, nada. Tem por aí, o que, que é isso? Eu não sei, vamos botar isso daqui pro lado. Deixa eu botar isso aqui pro lado. Aqui, é coisa de cozinha. Ai, olha só, um monte de pote, utensílios de cozinha. É. O que mais tem aí? Ó, tem mais pote. Quer ver? Ó, parece bom, hein? Tá novinho, ó. O que é isso? Ah, olha só. Aqui, ó, sabia, ó. Pra botar o prato, o aparador de pratos. Esse daqui. Legal. Esse daqui tá bom. Vamos pegar esse? O que vocês acham? Tá bonitinho, né? Se a gente não usa, a gente doa pra alguém que precisa. Vamos deixar aqui do ladinho. Tem uma caixinha aqui, ó. Que é isso? Ah,
grandmother. Deve ser alguma lembrancinha que alguém deu pra, pra avó deles. Aqui, deixa eu ver, peneira. Tem uma peneira, acho eu. Ó, oh, tem coisa esquisita aqui, ó. Pra isso daqui é legal pra você organizar em casa as coisas, ó. Aqueles potinhos organizadores. E um outro pote, ó. Tá de volta aqui. Também. Que a gente desorganiza, mas organiza de novo, né? Sim, com certeza. E fecha ainda, né? Pronto. Tava assim. Aqui. Tem um armário aqui. Vamos dar uma olhada. Tem desse lado. Vamos ver aqui o que tem nesse armário. Vazio, deve ser aqueles armários que coloca na garagem pra guardar as coisas e tal. É, não tem nada, né? Fechar. Temos aqui uma geladeira, né? Geladeira. Olha só, a boa coisa de estar usando luvas é porque o pessoal passa, daí eles acham que a gente tá botando as coisas pra fora, então eles nem dão bola. Não que seja um problema, né? A galera aqui pega o que eles querem, né? Nos clean-ups. Qualquer pessoa. Tá bem suja, hein? É, pelo jeito tava parada por um tempo já, né? Uhum. Aqui tem um outro armário, né? O que mais temos por aqui? Tem uma caixinha aqui, deixa eu ver. Ah, não. Ferramentas, peças de alguma coisa, eu acho. Olha só! Olha só, gente. Achamos um kit com vários perfumes ainda na caixa. Olha só. Vamos levar. Não sei que marca é essa. Então, vamos separar aqui. Ah, por isso que é sempre bom dar uma olhada nas coisas, né? Vamos botar aqui no... Meu, isso tá muito pesado. Deixa nas próximas, a gente abre a mala. Vamos ver o que tem aqui. Outro armário legal aqui. Ó, esse tá novinho. Novinho, novinho, olha só. Caramba, olha só. Bem conservado. Deixa eu ver. Vamos... Ó, deu uma olhada. Tem chave aqui, né? É de chave. Uhum. Tá realmente muito bom. E esse outro armário, a gente já vai mostrar pra vocês, também tá novinho de madeira. Então, é estragadinho. Bem grande. Só vamos abrir a mala então e vamos ver o que a gente acha. E mostra o que é esse negócio aqui. É uma lavadora ou uma máquina de... Parece uma lavadora de louça, né? Secadora? É. Eu acredito que sim. Vamos pro outro lado então abrir essa mala. Essa aqui acho que é uma secadora. Bem antiga essa secadora aqui. E então abre a mala aí, amor, ver o que tem de bom aí dentro. Só entulho, é. Nada de mas bom. A mala em si é boa, né? É, a mala em si é boa, por isso tá tão pesada, só entulho, né? Vamos botar pro lugar, porque como a Jéssica falou, a gente desorganiza, mas a gente organiza, né? Deixa eu botar ali. Pronto. Tá novinho. Ó, é de madeira. É uma estante que você pode colocar ou também usar como divisores, como um divisor entre a cozinha e a sala. Muito legal. Isso aqui, o que é? É um negócio para você apoiar, para cortar as coisas. A gente encontrou esse kit de perfumes aqui, que tá ainda na caixa, ó, tá novinho. Talvez foi um presente, alguma coisa assim, foi jogado fora. Esses aparadores de pratos aqui, a gente talvez não precisa, mas a gente pode doar para alguém que precisa, porque tá novinho. É, provavelmente a gente vai doar, porque a gente já tem vários, né? Sim. E os potes, a gente vai levar os potes? Porque tá bom.
A gente precisa mais pote, mano. Ah, de tampa, assim, grande, a gente pode ficar? Leva, pode então, esses pra potes alguém? Pra quem precisa, então. Tá, vamos. Separa uns aí e a gente leva e faz uma doação, então. Sim. Tá bom? Vamos lá. Vamos lá. Vamos botar tudo aqui dentro, né? A gente já leva isso daqui. Partiu. Vamos lá. Olha só, aqui encontramos um sofazinho que você pode colocar na área de fora de casa. Aqui em cima provavelmente vai as almofadas. Mas olha só, ele é meio rústico, tá ainda em boas condições. Ó, só tá meio assim velhinho, mas super legal para colocar fora de casa, na varanda e tal. E aí você pode personalizar com algumas almofadinhas aqui, achei super legal. Estão doando aqui dessa casa. Alguém jogou fora uma máquina de lavar aqui, não sei se é de lavar ou de secar. Acho que é uma secadora. É uma secadora, ó. Tá aqui na rua, pra quem quiser pegar. Ó. Bem pertinho aqui de um carro, não consigo mostrar direito, mas ó, o pessoal abandonou ela por aqui. Mas então tá, galera, é isso, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Acho que esses são os vídeos legais, né? Quando a gente não tá programando encontrar nada, geralmente a gente encontra muita coisa boa. Nos vemos no próximo episódio de É Lixo ou É Luxo? E não se esqueçam de deixar aqui nos comentários o que, que vocês acham, se é lixo ou é luxo. Muito obrigada por assistir esse vídeo. Deixem o seu like, se inscrevam aqui no canal, compartilhem. E nos vemos, então, no próximo vídeo. Tchau, tchau! We'll be right back.